Opa, quer aprender a interpretar e resolver as questões de matemática e raciocínio lógico para o TRT4 de forma rápida e simples? Se a sua resposta for sim, vem comigo, que essa estreia, né, que esse vídeo com certeza é para você. Eu sou o professor Marcão e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma estreia aqui no nosso canal. É um prazer estar aqui com vocês. E nessa aula de hoje, presta atenção. Você vai aprender a interpretar e resolver questões de raciocínio lógico na prática. E você também vai aprender, se liga, a identificar problemas sobre raciocínio sequencial, raciocínio espacial e raciocínio matemático nas questões. Ou seja, esses três assuntos estão com certeza lá no nosso edital. Pode dar uma olhadinha que tá tudo lá. E é tema certeiro na prova do TRT4, né? A FCC adora esses assuntos. Mas antes de começarmos aí a quebrar as questões na prática, né, para você vivenciar tudo isso na prática, vamos, né, falar um pouco da tríade do método MPP. O que seria isso? A tríade do método MPP? Seriam as três técnicas do método MPP. O que significa o método MPP, para quem não sabe? É o método matemática para passar de ensino. É a nossa essência, a nossa referência, a nossa base. Por isso que aqui nós aprovamos, por causa do método, beleza? E esse método, ele tem como base três técnicas. Por isso que o nome é tríade, né? Tríade do método MPP, ou seja, ele tem como base, ele tem como referência três técnicas. Então, rapidamente, né, para quem não sabe ainda, nós vamos falar um pouquinho dessas técnicas. Para quem já sabe, segura o tchan aí que daqui a pouco a gente já começa, beleza? Então vamos lá. Começando aqui a falar da tríade do método MPP. Ó. A primeira técnica é o método dos 50. Para que serve o método dos 50, família? Com o método dos 50, você aprende a interpretar as questões. Ou seja, a primeira técnica, ela vai te ensinar a interpretar as questões. Cara, e você interpretando a questão de forma correta, de boa, você já tem aí a metade do exercício, você já tem a metade da questão. Por isso que o nome é método dos 50, beleza? Então, com a primeira técnica, resumindo a parada, você aprende a interpretar as questões. Com a segunda técnica, você aprende a resolver as questões. É a técnica R. O que significa esse R, para quem não sabe? Estudar, revisar e exercitar. Ó, é um processo. Ó. Estudar, revisar e exercitar. Por que que você não aprende raciocínio lógico? Por que que você não aprende matemática? Porque você já passa direto para o exercício. Saiu o edital do TRT. O que que você faz? Você vai lá e pega a última prova. Você vai lá e pega um monte de provas, né, anteriores da Carlos Chagas, da FCC, e tenta resolver, ou seja, você pula as etapas do processo, por isso que você não aprende. Então, se liga na parada, com a segunda técnica, você aprende o quê? A resolver. Mas só que para resolver, você tem um passo a passo, para você aprender a resolver. Ó, estudar, revisar e exercitar, beleza? O exercício, a resolução de questões de prova, se liga, é a última etapa do processo, legal? E para finalizar, para a gente começar a nossa aula, falamos agora da terceira técnica do método. E para que que serve, né, a terceira técnica? É a técnica 2080. Eu falo que a técnica 2080, né, é um complemento da segunda. O que que significa esse 2080? 20% de teoria e 80% de exercícios. Por isso que aqui o aluno, né, ele acerta 80% ou mais das questões. Porque aqui a gente, né, dá uma teoria, mas essa teoria ela é direcionada, né, para o que interessa ali para o determinado concurso. A gente não fica aqui resumindo a parada, enrolando. A gente não fica aqui de quiri-quiri corococó com a questão. Aqui a gente vai direto ao ponto. Por isso que tem resultado. E você seguindo aí essas três técnicas, você vai chegar no topo da pirâmide, que nada mais é que a sua aprovação. Beleza? Falamos aí rapidamente da tríade do método. Agora, estamos
credenciados a aplicar e aprender com o método MPP. Então, vamos lá, família. Vamos aplicar e aprender com o método MPP na prática. Olha aí a primeira questãozinha. Essa questãozinha, família, caiu no TJ Santa Catarina. Uma questãozinha bem recente. Então, vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer na questão. Primeira coisa que a gente vai fazer no exercício. Né? Já coloca isso na tua cabeça. Olha o mantra MPP. Sublinhar para interpretar. Método dos 50 neles. Então, a gente vai sublinhar para quê? Para interpretar. Então, essa é a essência da primeira técnica. Lembre-se disso. Sublinhar para interpretar. Então, primeira coisa é interpretar a questão. Então, vamos lá. Começando aqui a brincadeira. Considere um dado padrão. Ó, sublinhar para interpretar. Isto é, um cubo cujas faces estão numeradas com os números de 1 a 6. De modo, presta atenção, ó, que a soma dos números em quaisquer duas faces opostas seja igual a quanto? 7. Se após o lançamento do dado sobre uma mesa, a face do número 6 está voltada para cima, então a soma dos números nas faces visíveis é... Então, família, vamos lá. Interpretando a questão, ficou muito claro que é um probleminha clássico de raciocínio espacial. Pô, como é que eu sei que o probleminha, né, é de raciocínio espacial? Quando ele fala para a gente considerar um dado padrão. O dado nada mais é que um cubo. E o cubo é uma figura o quê? Espacial. Então, interpretando a questão, eu já sei que é um probleminha sobre raciocínio espacial. Por quê? Porque ele está falando de um dado. E o dado nada mais é que um cubo. E o cubo é uma figura o quê? Tridimensional, uma figura espacial. Beleza? Legal? Então, eu já sei que é raciocínio espacial. Eu tenho que agora visualizar o dado. Como é que seria um dado? Legal? Beleza? Agora vamos lá. O que que ele está perguntando? O que que ele está querendo nesse probleminha? Ele está querendo a soma dos números nas faces visíveis. Então, primeira coisa para matar esse probleminha que eu tenho que fazer. Agora eu vou resolver. Agora eu vou te ensinar a resolver. Primeiro interpreta, depois resolve. Primeira coisa, eu tenho que imaginar o dado, né? Ele falou ali o seguinte, que a face com o número 6 está voltada para cima, né? Então, eu teria mais ou menos isso daqui, ó. Eu teria a face de cima. Deixa eu até desenhar aqui um cubo para ficar legal. Vou desenhar aqui um cubo para representar aqui o nosso dado. Ó, primeira coisa é você imaginar isso daqui, ó. Você imaginar um cubo, né? Imaginar um dado. Ó, tá aqui, ó. Desenhei aqui o cubo. Aí ele fala, né? E o cubo tá sobre uma mesa. Ele fala que a face com o número 6, ela está voltada para cima. Só que ele falou o seguinte, que faces opostas somam 7. Agora eu vou raciocinar. Já visualizei a figura, né, tridimensional, a face de cima é 6, aí ele fala que faces opostas somam 7. Ou seja, se o teto, olha aí na sua casa, se o teto vale 6, o chão só pode ser quanto? 1. Porque faces opostas somam 7. Legal? Só que a parte que está em contato com a mesa, que você sabe que é 1, você não está vendo. É a única parte que você não visualiza no dado. Ou seja, é a parte que está em contato com a mesa, que está em contato com o chão. Então, quantas faces são visíveis? 5, né? Seriam todas as faces menos o chão. Só que no chão você sabe que está o número 1. E a numeração do dado vai de 1 a 6. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, você não está vendo
1. Porque o 1 é o que está em contato com a mesa. É a única face que você não está vendo. O restante você está visualizando, né? Que seriam as paredes e o teto. É um raciocínio espacial. Você tem que, né? Na sua mente você tem que visualizar isso, né? Você está vendo ali as paredes e o teto. Então você está vendo aqui esses números. Você está vendo o 2, o 3, o 4, o 5 e o 6. Então, somando essa galera aí, essa soma vai dar quanto? 20. Ó, 2 mais 3, 5. 5 mais 4, 9. 9 mais 5, 14. 14 mais 6, 20. Então, olhando aqui, a resposta seria a letra E. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Então, primeira questãozinha foi sobre raciocínio espacial. Gabarito letra E e simbora. Vamos lá. Passamos aí para o próximo assunto. Próximo assunto caiu no TRT Sexta Região, ó, em 2018. Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer no exercício: sublinhar para interpretar. Método dos 50 neles. Então, primeiro a gente interpreta, depois a gente resolve. Vamos lá. Na sequência de números, tal, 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 a diferença entre o quinto e o nono termo nesta ordem é igual. Então ficou muito claro para gente que é um probleminha sobre raciocínio sequencial. Ele já fala aqui no início, né, da questão, na sequência de números. Então, interpretando a questão, você já sabe que é um probleminha de raciocínio sequencial. Beleza. Agora, o que que ele está querendo no problema? Ele está querendo a diferença entre o quinto e o nono termo nessa ordem. Então, com certeza, está acontecendo alguma coisa aqui, né, nessa sequência, que vai me dar base para eu encontrar o quinto e o nono termo. Então, agora a gente vai resolver o probleminha. Ó, entra agora a segunda técnica. A gente vai resolver o probleminha. Vamos lá. Primeiro termo. Vamos lá. Eu vou analisar aqui o primeiro termo. O primeiro termo é o x. Vou analisar o segundo. Agora sim, a partir do segundo, vai acontecer uma lei de formação. O que que seria uma lei de formação? Vai começar a estabelecer ali um padrão dentro da sequência. Vamos lá. Quem é o segundo termo? O segundo termo é x menos 1 terço. Da onde saiu esse 1? Esse 1 seria 2 menos 1. Ó, seria a posição menos 1 unidade. Olha que interessante. Olha o terceiro termo. Quem é o terceiro termo da sequência? É x menos 2 terços. Por que 2 terços, né? Por que que apareceu aquele 2? Ah, o 2 é a posição menos 1 unidade. Ah, já encontrei ali o padrão da sequência. Ó, vamos lá, vou fazer aqui mais um exemplo. Marcam lágrimas estão rolando. Agora você vai entender, ó. Olha a gritaria. Ó, o quarto elemento, ó, o quarto termo da sequência é x menos 3 terços. Visãozinha Thundercat Roll além do alcance. Da onde veio 3? O 3 é a posição menos 1 unidade, ou seja, 4 menos 1. Então, 4 menos 1 vai dar quanto? 3. Então, família, eu já consigo encontrar os dois termos que ele está pedindo. Ó, quem seria o quinto? Pô, pela lógica, seria x menos 4 terços. Por que 4 terços? Porque 5 menos 1 vai dar quanto? 4. É a posição menos 1. Consequentemente, o nono termo,
Pela lógica, seria x menos 8 terços. Por que 8 terços? É a posição menos 1 unidade. Está ali, 9 menos 1 vai dar 8. Agora eu posso encontrar o resultado. Ele está querendo a diferença entre o quinto e o nono termo nessa ordem. Então, vamos lá. O quinto é x menos 4 terços menos o nono, que é x menos 8 terços. Zero trauma. Vamos lá, vai ficar x menos 4 terços. Aí tem o sinal de menos na frente do parênteses. Tia Teteco, a matemática básica. Vai trocar o sinal. Então, vai ficar menos x mais 8 terços. Vou passar o facão aqui no x, ó. Pou, pou. E vou organizar aqui a bagunça. Vou colocar o positivo na frente e o negativo atrás, para ficar mais bonitinho. Então, aquilo ali seria 8 terços menos 4 terços. Como está com o mesmo denominador, não precisa tirar a MMC. É só subtrair o de cima e manter o de baixo. Zero trauma. 8 menos 4 vai dar 4. Então, a resposta seria 4 terços. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Gabarito, letra E. Marcão, não acredita. É isso aí, pode acreditar. Esse é o método MPP, né? É o método que vai te aprovar. Marcão, lágrimas rolaram nessas duas questões, pô. Fiquei chateado, pô, tô sofrendo. Pode falar com o tio Marcão, né? Você sofreu aí com essas duas primeiras questões, lágrimas rolaram. Agora, família, de boa. Agora, de boa. Para você, se liga, para você não sofrer mais com isso, né? Para você não sofrer mais com isso, você precisa ter acesso a um único método que faz você, né, interpretar e resolver questões de raciocínio lógico e matemática da FCC de forma rápida e simples. Eu vou mostrar agora para você, né, que é possível sim você aprender raciocínio lógico e matemática para passar no concurso. Seguindo o método MPP, você terá o resultado igual o da nossa aluna Francine. Olha que legal. Esse é o nosso combustível. Se você seguir o método, você vai ter o resultado igual o da nossa aluna Francine. Olha que legal. Olha o depoimento dessa aluna. Minha mãe comprou esse curso para mim focado no TJ São Paulo, um tribunal interior. Desde a primeira aula, eu amei vocês. Quem estuda sabe como é cansativo a rotina, e vocês conseguiram deixar ela muito mais leve, animada. Então, queria deixar aqui o meu agradecimento, pois passei em sétimo lugar e não teria sido possível sem esse curso. Muito obrigada, Marcão e Renato. Vocês são incríveis e eu indico para todo mundo. Então, ela seguiu o método e o resultado chegou. Ela foi aprovada e ficou aí em sétimo lugar no concurso do TJ São Paulo, né? É um concurso muito acirrado, né? A nível aí do TRT, né? A concorrência vai ser muito acirrada. E se você realmente quer aprimorar, né? Quer aprimorar, quer avançar de fato aí no raciocínio lógico e na matemática, lançamos aí o nosso curso específico do TRT Quarta Região. E nesse curso, né, e esse curso nós falamos que é a ponte para o seu sucesso. E o que que nós oferecemos? Eu estou indo direto ao ponto. O que que nós oferecemos nesse curso, né? Tá aqui, ó. Nós oferecemos um módulo de matemática básica, tá? Oferecemos um módulo de raciocínio lógico para o TRT, né, completo, com todas, né, aqueles assuntos de raciocínio lógico e de matemática lá do edital. Você vai ter acesso, que é o nosso diferencial, ao suporte tira dúvida do aluno, né? Falamos, né, sempre nas nossas aulas que você não está sozinho, né? Abaixo de cada aula tem um campo para você enviar ali a sua dúvida,
E além disso, você tem dois bônus. Você vai levar um e-book com 173 questões comentadas em PDF. E o bônus 2, você vai levar mais 6 meses de acesso. Ou seja, você terá um ano de acesso pelo preço de 6. Marcão, qual é o valor do meu investimento? Eu quero estudar com vocês, né? Depois disso, eu quero estudar com vocês. Se somássemos tudo que nós oferecemos, seu curso sairia por R$ 898. Mas hoje você está levando tudo isso por apenas 12 de R$ 30,72. Então, tá aí a grande oportunidade para você virar esse jogo. Então, tá com dificuldade? Cara, vem estudar com a gente. Ah, Marcão, eu estudo aí na concorrência. Pode pular o muro que nós vamos te receber aqui de braços abertos. Pode pular o muro porque aqui você tem muito mais que um curso. Aqui você tem um método, você vai ter acesso ao método. O Júnior está colocando agora aí no chat o link do curso, tá? Quem está assistindo aí o vídeo depois, não quer abrir aqui o bate-papo, colocamos também aqui na descrição do vídeo, tá legal? Ele está colocando aí também o número do WhatsApp dele, que é o 021, na Rio de Janeiro, 9702-99443. Então, tá com alguma dúvida, né? Quer esclarecer alguma coisa, adiciona ele no celular. Vá lá e conversa com ele no privado, legal? E não vá embora, porque a nossa aula não acabou. E para quem ficar até o final da aula, eu tenho um presente para você. Legal? Então fique até o final da aula, porque eu tenho um presentão para você. Legal? Então não vá embora, porque a nossa aula não acabou. Quem está gostando dessa aula, grita eu! Coloca aí no bate-papo quem realmente está gostando da aula. Legal? Então vamos lá. Como eu falei, tem mais um probleminha aqui para a gente detonar. Questãozinha da prefeitura, né? Também da FCC e essa questãozinha de 2019. Ó. Olha o que eu coloquei aqui, ó. O valor da expressão, lá no nosso edital, tem esse assunto, tá? Expressões numéricas, tá? E a FCC, ela coloca às vezes, né, uma questãozinha dessa de matemática básica e a galera, né, erra, porque a galera negligencia a matemática básica. Por isso que do nosso curso nós colocamos lá, curso de matemática básica. Beleza? Porque isso cai em prova. Olha aí a questãozinha. Ele quer saber o valor dessa expressão. Qual é o bizu? Para os tarados por conta, isso daí é um prato cheio. Isso aí é um prato cheio. Taradão por conta, isso daí é um prato cheio. Mas aqui você tem acesso ao método, né? E sempre que você tiver uma expressão, né, com valores altos, você vai usar um artifício. Pô, apareceu na questão, né, valores altos. E esse valor ele está se repetindo várias vezes. Você vai lembrar do seguinte: pô, Marcão me ensinou um artifício. O que que seria um artifício? Um macete. O que que você vai fazer? Você vai substituir esse valor por uma letra. Olha como a questão vai ficar ridícula. Ó, qual é o valor que está se repetindo aqui, né? O 2019? Então eu vou chamar 2019 de A. Olha como a questão vai ficar ridícula. Ó, aqui é uma fração, não é isso? O numerador, o 2019, aparece quantas vezes? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Então, se eu for substituir aqui pela letra, o meu numerador seria 5A, não é isso? Dividido por 2019 mais 2019. Ou seja, 2019 apareceu quantas vezes no denominador? Duas. Então eu posso substituir 2019 mais 2019 por 2A. Acabou a questão. Marcão, não acredito. Vou passar o facão aqui, ó. Pou, pou. Simplificando, o resultado seria 5 meios. Olhando ali as opções, gabarito seria letra, deixa eu ver aqui, letra C.
de churrascão da aprovação e você tá aí na sua casa. Marcão, que loucura, é isso aí, cara. É o que eu venho falando, você precisa muito mais que um curso. Você precisa de um método. E isso você vai aprender tudo isso e muito mais lá no nosso curso específico do TRT Quarta Região. Beleza? E essa foi a nossa última questãozinha. Não vá embora porque eu tenho um presente. Presente para você. Quer ter acesso ao resumo dessa aula com todas as minhas anotações? Sim ou não? Coloca aí no bate-papo. Quer ter acesso? Sim ou não? Ao resumo? Sim ou não? Pô, Marcão, quero ter acesso ao resumo. Adorei essa aula. Eu quero o resumo dessa aula para mim. Beleza. Para você ter acesso ao resumo da aula, você tem que entrar no grupo VIP do TRT Quarta Região. O Júnior está colocando agora o link do grupo. Eu vou dar aí alguns minutinhos para você entrar, porque quando acabar a aula, nós vamos disponibilizar esse resumo lá no grupo. E o resumo também, né, o grupo, perdão, ele também é um portal ali, né, de contato. Se você tiver alguma dúvida, se você quer mais informações sobre o curso, é só você mandar ali, né, no grupo, que a gente vai interagir com você e vai tirar ali, realmente, vai tirar ali qualquer dúvida que você tenha. Beleza? E como sempre, eu deixo ali uma mensagem para vocês, né? E a mensagem de hoje é uma coisa que eu acredito que eu coloco em várias aulas. Porque isso aqui eu levei para minha vida, né? Lembre-se, preste atenção, lembre-se. O estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Lembre-se, o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Não é um gasto, é um investimento. Lembre-se disso. Primeiro salário de técnico ou de analista do TRT, você já vai pagar aí o valor do curso, né? Você já paga aí tranquilamente o valor do curso. Então, não é um gasto, é um investimento. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê, ó? Para passar. Valeu, família. Um forte abraço. Valeu.